Sentimento de liberdade que caracteriza a raça brasileira hoje. Trazidos da África, acotovelados em navios, sem nenhuma condição de sobrevivência, os negros chegavam aqui e logo de início enfrentavam o banzo, a saudade da vida livre na África, que era capaz de matar de solidão e de tristeza. Mas o sentimento de liberdade que o negro viveu na África, esse não se viu vitimado pelas cadeias da escravidão. Acostumado a uma vida livre e em contato com a natureza, o negro aqui, logo de início, descobriu que a sua alegria, as suas danças, teriam que se tornar uma arma de guerra, uma guerra de libertação. Foi assim que, logo de início no Brasil, a capoeira se tornou a escola de liberdade dos negros. O velho ensinava ao novo o sentimento de liberdade. E ali, dentro da senzala, aos olhos dos fiscais, a dança se desenvolvia, alegre, brejeira, manhosa e tinhosa. Debaixo da alegria da dança, se preparava o novo para a guerra, se preparava o novo para enfrentar a luta de libertação. Uma raça alegre, uma raça culturalmente muitíssimo rica. Assim, da mesma maneira que a luta ficou escondida debaixo da dança, o negro também escondeu as suas divindades, as suas entidades religiosas, debaixo do nome dos santos da Igreja Católica. E assim, a sua igreja, a sua religião, a sua prática cultural religiosa conseguiu se desenvolver, mesmo reprimida pela cultura dominante, a cultura branca. E hoje é uma das manifestações mais ricas, quiçá uma manifestação que em número de praticantes e em prática concreta se iguala à religião dominante, que é a católica. A mesma coisa aconteceu com a alimentação. Ao preparar a festa, os negros eram então chamados para preparar a festa para o branco. Ali eles eram chamados então para matar os porcos e para não correrem o risco de verem as partes melhores, as carnes nobres serem levadas pelos pretos, os senhores lhes davam o rabo, a orelha e o focinho do porco. O negro não se deu por vencido. Ele pegou essas partes e fez o que hoje é a comida mais típica e mais cultural que existe no Brasil. Aquilo que apresenta a nossa culinária em todo o mundo. Assim como, a partir da tristeza e da escravidão, do cativeiro, o negro tirou o carnaval, que é hoje a marca cultural mais alegre que tem o povo brasileiro.
Essa é a história do negro. É uma história de repressão, é uma história de escravidão, é uma história de lutas, mas na qual o negro foi, em todas as instâncias, o grande vencedor. E hoje, a cultura negra representa 70%, talvez mais, de todas as manifestações culturais que o Brasil tem. O negro foi o grande vencedor. O negro foi o protagonista das primeiras lutas de liberdade no solo brasileiro. E o negro é hoje o grande vencedor, e o vencedor no plano cultural, um plano que precede o ideológico, um plano que precede qualquer manifestação outra da nossa cultura. O negro é de fato o grande vencedor.